E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. Eu vou postar aqui uma sequência de cortes da CPI do Board Game. Um programa novo que nós estreamos lá na Roxinha ao vivo, onde eu junto os amigos, onde eu pego as informações do chat e nós fazemos um tier list sobre algum assunto relacionado a jogos de tabuleiro. E o assunto desse episódio é o Top 50 Hypes de Essen, né? Lá no Board Game Geek o pessoal faz uma votação por like dos 50 jogos mais esperados da feira. Então a gente pegou essa lista dos 50 jogos, na verdade a gente pegou 52, porque uns deles ali já tinham sido lançados no Brasil. Era só a versão em alemão que está sendo lançado. Então a gente pegou esses 52 jogos mais hypados e fizemos uma análise em cima só do que a gente acha. Claro que ficou muito divertido, ficou muito engraçado, mas o vídeo inteiro ficou longo, foi mais de 3 horas e meia. Então eu vou picotar ele aqui em pedaço. Essa primeira parte é uma explicação de como vai funcionar e os 10 primeiros jogos. E depois eu vou picotando em jogos menores aí para vocês poderem ver. Mas antes disso, vamos a um papo rápido aqui. Nós temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos 3 planos que já ajuda a gente absurdamente. E lembrando que você vai sempre participar de sorteio e de um grupo exclusivo no WhatsApp comigo. E eu quero agradecer também aos nossos patrocinadores regulares. A loja Távola Games, uma loja virtual que você pode ir lá comprar, que a Márcia vai embalar com carinho e despachar para todo o Brasil. A Turnos, que faz a bolsa irada que eu sorteio para os apoiadores do Aftermath todo mês. Camisa temática, porta-dado de couro que não rasga, caneca sobre jogos de tabuleiro, um monte de coisa legal. E a Gorila 3D, que tá sempre na vanguarda procurando aqueles componentes para imprimir e deixar o seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, dá aquele joinha para fortalecer, compartilha para ajudar na divulgação. Beijão, forte abraço, se for sair de casa, mete a máscara, o arrombado. Até mais! Acho que é um hype real, hein? Que é o Ark Nova. O Ark Nova, ele seria o... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele seria... Ele não entraria entre os 10 mais hypados, que é o Ark Nova. Ele entraria no curioso. Então a gente tem que saber se a gente joga ele pra cima ou se a gente joga ele pra baixo. Sacou? O Ark Nova... Uhum. O Ark Nova, ele é... Designer novo, né? Não fez nada, é o primeiro jogo dele... Né? Então o curioso faz um pouco de sentido. É mais um jogo de 1 a 4 jogadores, de 90 a 150 minutos, 3.79, nobre deputados. É um jogo pesado, é um jogo pesado, hein? Eu tô vendo o tabuleiro aqui dele. Ele tem aquele tabuleiro bem horizontal que me dá um medo, que me lembra de True the Ages, né? É. Ver aquelas cartinhas tava... andando pro lado me dá um desespero. Tava pensando em alguma coisa parecida com isso mesmo. E ele tem aquela questão de senha, de você distribuir tilezinhos de formatos diferentes, pegando bônus diferentes. Sim. É, tem os tabulozinhos. Tabulozinho estilo Burgundy. É, então, animal, econômico, environmental, card drafting, endgame bônus, hand management, hexagon grid, income... Solo Solitaire Game, Tile Placement e Variable Player Powers. Player Powers. Mas é um Player Powers? Foda. Player Powers. Cara, então, ó, eu acho que existe uma decisão... Pesada e salada. Eu acho que existe um consenso nosso aqui, né? Que ele entra como curioso, né? Porque menos do que isso, eu acho que a gente não pode fazer isso, né? Até porque o rapaz é novo, tá começando aí... A gente botando talvez o jogo, a gente pode estar abrindo mão de conhecer algo sensacional por causa disso. Vocês concordam, nobre deputado? Sim, concordo. Parece um jogo divertido, pelo que eu tô vendo aqui. Enquanto isso, nobre deputado, um momentinho só. Chat, digita aí se concorda que ele tem que ir no curioso. Ao invés de eu abrir o voto, só bota aí, concorda ou não. Por favor, nobre deputado. Arte preguiçosa, tá, na minha opinião aqui. Também achei. Né? O cara pegou umas fotos, meteu um filtro do Instagram nas fotos. Isso não é protótipo, não? Não, cara, tá aqui, é a foto... Já foi lançado em 2021, deputado. É a foto do verso do jogo, do verso do jogo. O cara pegou a arte das cartas, eu tenho que concordar mesmo. Então, é o cara muito... pegou a foto de uma onça, botou um filtro do Instagram. É, pode crer. Isso me lembra aquele estoque. Estoque image. O melhor comentário, o Marquinho Dorna. Concordo, apesar do verde Feld. Aquele verde todo igual, né? Se amarelo é verde. Caralho, muito bom. Verde claro.
É um verde amarelado, né, mano? Sim, dos tiles de poder. Tá, então vamos fazer o seguinte. Eu, como presidente da mesa, e no poder que me encarrega de presidir essa mesa e da responsabilidade que me faz estar aqui, quero deixar registrado que manterei no curioso por respeito ao nobre designer que está entrando nesse mundo. Sim. Porque eu não vou colocar lá, talvez eu jogue... E tentar abrir mão de conhecer algo importante. Isso não seria bacana pra gente. Não há limite para quanto é curiosidade, né? Isso aí. Eu acho que... Isso aí. A curiosidade, ela faz parte da evolução do ser humano. Se o ser humano não fosse curioso, estaremos dentro das cavernas aí. Porra, você tem que sair no CQC essa parada. Ele é da editora do Ubi, né? Ah, deve ser, né? Bem, vamos continuar. 1923, Cotton Club. Cara, o tema é interessante, ele entra no curioso, mas o Cotton Club, né, é onde nasce ali o jazz, né, cara? Onde você tem ali se não me engano, esse é em Chicago, né? É um tema complicado. Como assim? Complicado. É um tema complicado de mexer, porque você pode estar, como é que eu vou colocar? Ferindo alguma sensibilidade? Não vou botar nesse ponto, porque eu não vejo dessa forma, mas você pode acabar não pegando a história real e manipulando ela de certa forma. Tá. Entendeu o que eu quero colocar? Eu tô entendendo o que você tá falando. Porque jazz é a origem do rock, que leva tudo isso, então assim, muita gente não entende isso, pode levar para um caminho. Eu acho que não é nenhum problema ainda não, porque o Cotton Club, ele fazia os bagulho lá do Al Capone na maciota também, né? Sim, tinha essas paradas. Houve envolvimento com os mafiosos, que isso tinha conhecido. Aí você, e tipo assim, eu tô vendo aqui as artes estão na tela aí pra sociedade civil. Tá legal. A arte tá irada. E os artistas negros, pelo menos isso, né, galera? Que é jazz, tem... white, né? Não rolou whitewashing, né? É. Porque quem é viu aquele... Mesmo, muito bem. Então, isso quem é um dos medos que eu tinha. Quem viu aquele filme lá, A Mãe do Blues, né? Uh-huh. É muito foda por causa disso, né? Porque sim, os negros dominam a parada, isso deixa os brancos putos. E o final do filme... Eu costumei dizer o seguinte, se você não entendeu o final da Mãe do Blues, eu acho que você ou votou 17 ou você precisa rever os seus conceitos aí, sacou? Porque o final, assim, é sensacional. Quem não viu, veja aí. A Mãe do Blues tem no Netflix, isso é muito foda, tá? Aí tem as celebridades, né? As pessoas mais importantes daquela época, artistas e tal. Improvement. Tem uma série, né? Tá. E é uma série de jogos, né? 1923, isso. 1987, várias paradinhas e tal. Bem interessante. Eu posso abrir aqui a minha votação. É o primeiro jogo nessa lista de 2 a 4 jogadores que não tem modo solo, olha só. Ousadia. Diferente. Ousadia, né? Tem uma ousadia ali. De 2 a 4 jogadores, 45 a 60 minutos e 2 de peso. Ele é um jogo pequeno, né? Ele é um jogo realmente pequeno. Isso aí. Tá, ele entra pelo curioso. Ele deve ser o jogo menos complexo que a gente olhou até agora, pelo menos. Isso, o jogo mais suavezinho, mais pai e bola de todos que a gente viu aí, né? Atenção. Aquele 1923 Wall Street, não? Porque a arte da caixa me lembra. Parece, né? Parece que é baseado. Sim, ele é relacionado, sim, gente. Ele é de uma série de jogos de 1900. Tem 1920, tem 1945, que é um jogo baseado na Segunda Guerra Mundial. Tem vários jogos nesse tema. Ele vai complementar esses jogos. É uma série. É da Looping Games, né? Isso, jogando aqui. Da Looping Games. Ele é uma série de jogos mesmo. Legal. Cara, eu não posso ver essas coisas, cara, que me bate vontade de colecionar. Eu não posso ver essas coisas. Então, começa a virar uma obsessão na minha vida, ter todos na minha estante. Por meia hora eu boto pra vender. É isso aí. Se o nobre deputado Fabrício abrir... eu não escutei. Se o nobre deputado Fabrício o quê? Robotizou aqui, Henrique. Tem vários aqui, né? 1920 Cotton Club, aí tem 1987 Channel Tunnel, 1942 USS Worktown, aí tem 1920 Wall Street. Bem, alguns ainda não foram lançados, alguns ainda vão ser lançados na coleção, e garantido você tem o 42, o 20 e agora o 23. O Romulo não pode olhar essa foto não, porque é tudo... Não. Assim, não. Não até comigo, porque não. 1945 é no futuro, né? A gente tá em 1921 ainda. E é do mesmo... Calma aí, o Discord me quebrou.
Robotizou. Volta aí, até porque é do mesmo que você falou? É do mesmo designer do Versalhes, que é um jogo que eu acho muito simpático. Então a gente pode deixar ele no curioso. Tá ótimo. Ok. Eu não acho que ele é um hype, mas eu acho que ele é curioso e definitivamente eu gostaria de jogar. Tá, então nós vamos fazer o seguinte, vamos abrir aqui para a sociedade civil. Eu tô mais... 1927. Sim. É um tema bem legal. Cotton Club. Curioso, ou talvez eu jogue. Um minuto pra sociedade civil votar. Vamos para o próximo. O próximo, cara, é muito complicado. Na verdade, não é complicado. Ele é uma expansão pra um jogo que eu achei muito ok. Que é o Paris Enfield. Que é uma expansão do Paris La Cité de la Lumière. Que tem review no Aftermath. Veio pro Brasil pela Devi. É um jogo de dois player. Que eu achei ok. Um jogo ok. Mas uma expansão pra um jogo de dois player ok. Né? Não é igual as expansões. Ih, calma que eu pulei um aqui, mas depois a gente volta nesse um que eu pulei. Esse nem um tem imagens pular. Dele, não, né? Não, o que você pulou foi a implementação Great Western. É, foi a segunda edição. Não, mas eu não posso pular isso, não. Isso aí, porque ele é diferente. Ele vem com diferença. A gente tem que falar dele. Quero saber isso, e esse aí, esse pra mim aí tá lá em cima, mas depois a gente vai falar sobre ele. É, vamos lá. Dois players, olha, 20 a 30 pra minutos. Pra mim, tá no, já vai pro tá de sacanagem. Isso aí. Eu joguei o Paris, acho um jogo. É um jogo de dois jogadores, né? Sim, foi uma sim. coisa que a gente brinquei muito com jogos de dois jogadores aqui com a companheira. Peguei esse emprestado até com o Rodrigo, a gente jogou algumas partidas. Um jogo ok, no máximo. E uma expansão é o famoso. Que eu vi, é só umas ações novas. Pra mim, não entendi a posição desse jogo nessa lista. Pra não, mim, tá de sacanagem. Ele entra no tá de sacanagem. Você acha que ele não... Henrique mutou. Calma. Volta agora. Calma. Fala agora. Você acha, então, que ele não acrescenta como o Panteão acrescentou no Seven Wonders Duel? Não vai nem fudendo. Não me pareceu. Não. Porque eu não me vejo jogando Seven Wonders Duel hoje sem o Panteão. Entendo perfeitamente. O Panteão é genial. Não, porque o Panteão quebra um dos problemas de controle do Seven Wonders Duel. É absolutamente genial essa expansão. Não tem. É. Não vejo comparação daqui. E pela descrição aqui, essa expansão é só pra deixar bonitinho. Traz uns componentes 3D. Então vamos ficar na sacanagem. Por que esse negócio ganhou 305 thumbs up? Pra mim é uma questão. Eu rodaria uma análise de dados pra poder descobrir que. Olha, entender o que as pessoas pensam. Por isso que tem uma categoria chamada tá de sacanagem, né? Muitos franceses votaram nisso, cara. Isso aí. Muitos franceses votaram nisso. A quem interessa isso? A quem interessa a valorização de um símbolo parisiense num jogo de tabuleiro? A quem interessa? Eu colocaria que a valorização aqui não é do símbolo parisiense, mas sim da percepção visual no jogo. Entendi. É a questão do que a gente já discutiu antes, da questão visual. A pessoa, não interessa se o jogo ficou melhor ou não, quer dizer que ficou mais bonito. Sim. Beleza. Ó, a sociedade civil votou e eles acham que 1927 Cotton Club deve ser no Talvez Eu Jogue. Okay. Foi 70% pro Talvez Eu Jogue. A democracia é uma delícia, mas tem seus custos. É isso aí. A democracia não é maneiro, mas é o melhor que a gente tem. Não é justa, mas é o melhor que a gente tem. Bem, esse aqui de Por Luizinha, isso aí, o outro lá é o Paris, lá cidade Paris da Lumière. É o que tu bota a luz pra iluminar e o cara poder pintar os quadros. Eu acho a ideia bem maneira, mas... Então. Não, a ideia é boa, a questão é que é um jogo ok. Ele não é um jogo ok. Ele não merece uma expansão dessa. Eu chamo de jogo de sofá. Eu jogo no sofá com a minha esposa, é isso? É, exatamente, porque é joguinho rápido, despretensioso, você não espera muito dele mesmo. Beleza. Agora, o próximo que a gente tem que falar aqui é o Great Western Trail, segunda edição. Ele entra como curioso pela sociedade internacional, mas eu vou ser bem sincero pra vocês. O jogo, ele tá vindo com arte nova, ele vai fazer parte de uma trilogia. Pra mim, ele é expectativa. É, isso aí, é um jogo que eu não sou muito fã. Na expectativa. Pô, mas e você não... Espaço na expectativa. Esse aí entra no Talvez Eu Jogue, que, tipo, tem que ter mudado, principalmente o básico do jogo tem que mudar pra me fazer ser curioso. Tem que ser outro jogo pra poder gostar, né? Não, é que assim, o próprio tema dele não me convence. Você não, tem, gado, não né? tem lógica você ser um rei do gado e querer vacas diferentes.
entendeu? Entendo, não é verossimilhante, né? É, não faz sentido isso pra mim. Não. É, eu vou na expectativa. Eu vou na expectativa, tá? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte aqui. Porque o Henrique, ele iria no máximo no curioso, não né? Seria isso, Henrique? Não, talvez eu Mas não jogue. joga. E eu votaria com o Henrique, tá? Então, talvez Porque eu ele é um jogue. jogo, assim, eu não acho ele um jogo ruim. O problema é que é um jogo que o tema não encaixa no próprio estilo do jogo. Tipo, não. A metáfora não conquistou o coração do Henrique. É, não. Se você coloca outro tema, outra coisa, tipo, sei lá. Não consigo nem pensar alguma coisa, mas eu não consigo entender alguém que vai ter um monte de vaca diferente. Não faz sentido. Coleção, pô. É, quando eu joguei a primeira vez, eu perdi o jogo por causa disso. Eu entendi a regra Tô do jogo, mas eu não indignado, consegui né? entender. A sorte é que não tem ninguém da bancada ruralista aqui, né, mano? Pra defender, É. pra Paga fazer as taças. forte. Não, agora é a bancada ruralista, né? O galera do gado aí que vai chegar. Então vamos fazer o Tem um ponto. seguinte: vamos fazer o seguinte. O Deixa eu falar uma Marquinho coisa aqui. botou aqui, ó. Alguém dá um abraço no Henrique. Henrique, você tem que concordar comigo numa coisa. Fala, Eric. Pode falar, tô ouvindo. Essa arte agora tá muito melhor do que a anterior. Puta que Pô, pariu. não discuto. Não Sim. discuto. Mas eu não sou um cara que sou muito apegado em arte de É, jogo. E a cara, gente já discutiu isso antes. a capa do jogo, a capa do jogo era a mesma cabeça em 3D, só mudava Horrível. a barba e tudo. Eu tô vendo aqui as coisas Claro, novas do jogo, né? Nova arte, aí vem um modo solo. tá de Mais um bobeira. comentário do modo solo. Questão do problema. Os player boards são de camada dupla, ou seja, os cubinhos ficam encaixadinhos ali. Ninguém vai sambar lá, É, é Isso é uma uma tendência nova, atual. sim, uma nova É, é. raça de vacas. Aí o Henrique gostou mais ainda. É, porque é mais distribuição de vaca. Robustas novas. Então toma mais raças. Robotizou, robotizou. Agora voltamos a Opa, te ouvir. como é que tá agora? Agora Tem voltamos a te duas ouvir. novas construções. Tem a construção 11 e 12 e até 10. Ok, Isso tá. Parece promo, né? Coisa que tu aí. resolve com promo. Sim. É, né? Não Coisa é, que tu Henrique? resolve É com verdade, concordo. é 12 tokens Tá. exchange. 12 exchange tokens. É Ah, o tá. É da. que. Vem coisa da expansão. Agora a expansão tá incluída no jogo. Aquela Bom. expansão a Rails of the North. Isso é um ponto Beleza. positivo para isso. Opa, já vem com a Rails of the North? Sim, aí tá aqui. 12 exchange tokens first introduced. Ah, tá. Vem. É, não é isso, não. Vem com os. Ah, Vem porque com os também seria bom. exchange tokens. Vem com os tokens Que entraram vieram, que na. entraram na expansão. Ele não, Exatamente. mas ele não vem com uma pinha lá de Isso. cima, né? Ele não vem com Não, uma pinha lá de cima. são esses Entendi. tokens. Esses tokens, pelo que eu tô lendo aqui, eles davam mais interação entre outros Isso jogadores, né? aí. Uma mecânica da Sim, porque expansão anterior. o Gretchen Tail é praticamente Um um solo, né? multiplayer solitaire, né? Porque Exatamente. Aí você tem corre aqui. contra o outro. Aí tem aqui quatro novos Master Tiles, adicionando mais estratégia e rejogabilidade e desafios. Deve ter quatro trabalhadores novos ali, né? Sim. É, Master são aqueles que ficavam nas estações, Sim, não era? é, que tinha. Isso, acho que É, era, para que tinha ter o. mais variedade, porque esses Masters não acrescentavam praticamente nada no Era jogo. mais, eles mais te permitiam comprar coisas e tal. Isso. Cara, Tá. ok, cara. Vamos só fazer o seguinte aqui. Curioso. Curioso. Como a gente tem a sociedade civil muito fã desse Neymar do board game aí, que é o Pifter, e o Great Eastern Trail, ele tá sendo Menino esperado Pifter. porque ele tá out of print do mercado mundial faz muito tempo. A gente tem que Acho lembrar que disso também. sabemos agora o porquê, né? Ele é um jogo. Não, ele tá out of print do mercado mundial por briga judicial nos Estados Unidos. Teve briga judicial de direito de venda dele É nos Estados Unidos. verdade, é verdade Ele esse negócio, né? ficou bastante tempo aí sem ter essa representatividade no mercado. Ele ficou out of print no mundo. Então, eu vou dar 2 minutinhos para a sociedade civil votar se o Great Eastern Trail, segunda edição, ele fica na expectativa ou ele despenca pro talvez eu jogue. A gente vai saber quem é quem agora aí. Então tá iniciado a enquete, beleza? Por favor, votem e nós vamos abrir o próximo jogo. O próximo jogo é Dune House Secrets. Ele entra no curioso. Dune House Detective, né, cara? É. Só que com o tema do Duna. É, isso para mim é um downgrade. Quem é o cara, o traidor que tá Talvez querendo eu matar os caras da casa Artrades aí? É exatamente isso o jogo e eu acho isso Quem maravilhoso. matou o Jared Leto, né, cara? Então, ó,
House of Dune é um jogo de 1 a 4 jogadores. Meu Deus do céu. A gente só teve dois jogos até agora que não tinha jogo solo, né? Sim, sei lá. E quem lança? Acho que um só, não? Dois. Aí ano que, na Essen, do ano que vem, lança a nova versão pra corrigir esse erro. É. Dois jogos. Paris e o 23. O Paris e o 23. É porque o Paris já é um duelo, né? Sim. É. Não, mas tem expansão pra... A expansão lá pro... O It's a Wonderful Kingdom é um a dois jogadores, meu pai. É. Sim, esse é. Então, Dune House Secrets. 1 a 4 jogadores, 90 a 180 minutos. Peso sem definir, tá? Tá a força dos componentes do aí. Né? É o Detective, né? Não, ele é do Detective, ele é da família do Detective. Ele é uma reimplementação. Ele só é uma capa. Botaram a capa. Reimplementação com a propriedade intelectual do filme mais recente de Duna. Eu tenho um problema com isso, cara. Eu fico meio agoniado com essas coisas, porque, enfim, é só pra vender. Ok. Não, beleza, sim. É só pra vender, tudo é só pra vender, cara. A gente tá com um jogo marcado. Tudo que acontece é só pra vender. Eu entendo o que o Eric tá colocando. É, porque. Ah, cara, eu não desgosto disso, não. Eu sei que existe uma patrulha da IP aí que não gosta de jogos de propriedade intelectual. Eu acho isso legal. Não é que eu não ache bom. Porque eu acho o seguinte: eu acho quando ele é desnecessário. Quando é desnecessário, ele não acrescenta nada. Eu acho que é sim só caça-níquel. Ele só tá querendo ganhar um dinheiro a mais. Gente do céu, vamos lá que agora a coisa ficou boa, hein? Saiu o resultado aqui do Great Western Trail. E saiu Talvez Eu Jogue, maluco. Toma aí. Isso, porque, cara. Ele não parece trazer coisas novas. A voz do povo é a voz de Deus. Sempre confia. E na democracia, nunca cornetei. Isso aí. Nunca cornetei. Vai, chat. Mas em relação ao Dune, ele entra pra mim no mesmo problema do Small World, por exemplo. Eu não vejo problema nenhum com o Small World. A reimplementação do Small World. Eu já imaginava que você tava falando dela. Cara, eu acho legal isso, cara. Mas eu abro um parênteses aqui pra dizer que, concordando com o que foi falado no chat... É, robotizou, Henrique. Enquanto o Henrique não volta, o Marquinho manda muito bem. Chama o VAR. Sensacional. Vê que eu abro um parênteses que eu concordo com... Que eu abro um parênteses nesse caso, porque o tema novo tende a trazer novas pessoas para o hobby. Cara, eu gosto disso. Eu pessoalmente gosto de jogos com propriedade intelectual. Eu tenho o jogo do Firefly só porque é Firefly. Não, isso é incomodar também. O IP não me incomoda, o propriedade intelectual não me incomoda, eu acho interessante. O que me incomoda é quando você pega um jogo já bem colocado, e já funcionando bem, e só bota uma capa por cima. Sim. Entendeu? Isso não acrescenta nada. Tipo... E eu sou fã de Duna. Eu sou muito fã de Duna. Eu sou doido pra ter o jogo original. Todo mundo viu o filme já nessa porra? Eu vou ver. Não, eu ainda não vi o filme porque ainda não achei uma boa qualidade que me atenda. Show de bola, hein? Vamos lá, vamos queimar o Fabrício aí no Aftermath e tomar-lhe um strike. Esse foi o que eu peguei, de 10 gigas. Vamos lá! Show de bola, isso aí, vamos fazer o Aftermath. É um assunto que cabe nesta CPI. Vamos fazer o Aftermath e tomar o strike. Ó, o chat levantou uma questão boa. Tem 45 pessoas na live e só 10 votaram, né? Então, 35 pessoas... Abstenção. Tá desse jeito por causa de você. Você abstenção é culpado. Aqui não existe abstenção. Você é culpado. Você é culpado. Então, olha só, vamos lá. Eu vou abrir aqui pra sociedade civil votar se Duna entra no Curioso ou no Talvez Eu Jogue, tá? Tá aí, enquete no ar. Eu disse enquete. E vou abrir o próximo. O próximo é o Welcome to the Moon. Fala. Quem não tem o jogo é interessante por causa do IP. Pra quem já tem, entra aquela questão se vale a pena ou não. Isso eu concordo com o deputado. Sim. Welcome to the Moon. Aquele, é o Welcome to, só que na Lua. Exatamente. To the Moon é de 1 a 6 jogadores, 25 e 30 minutos, 2.50. Né? É o Welcome to na Lua, como vocês falaram, né? É um foguetezinho, uma reimplementação. Será que vale o curioso pra ele? Pois é, cara. Ou talvez eu jogue, né? Tem que ter alguma coisa muito interessante do que apenas você marcar número e ícone, como é o Welcome to. Você marca número. Nós vamos ver isso. Meu tempo é muito precioso, gente. Talvez eu jogue. Diz que tem campanha. Tem que dar atenção pra minha base.
Olha só, levando em consideração que vem vários bloquinhos, hein? Não é o Come To, tinha que comprar os bloquinhos separados. Aqui ele tá vindo com vários bloquinhos. É porque acho que ele tem um modo campanha, alguma coisa assim. Tem um modo campanha. Tem um mulher champanha, né, Gabriel? Que curioso, porque né, parece interessante você brincar de jogar cada um desses bloquinhos aqui. Isso é mais legal do que um jogo de campanha, entre aspas, em que você basicamente só rearranja as mesmas cartas. Aqui você tem bloquinhos diferentes. Tipo fases diferentes, né? É, isso parece cada bloquinho desses deve ter um conjunto de charadas diferente, né? Sim. Mas assim, talvez eu jogue. Fiquei curioso. E o bom que não é bloquinho, hein? É aqueles paradinhos que tu apaga, hein? Sim, né? E são cartas, né? Não é só bloquinho, é carta. É, são cards, né? São cards, não são cartas. Você vai substituindo. É igual aquele da. Caralho, aquele que é o vermelhinho azul, como é que é o nome? O Railroad Inks. Nesse esquema? É, nessa vibe aí. Parece que é isso. Ele parece ser uma... Então, eu quero saber dos nobres deputados, a gente vai de quê? De curioso ou talvez eu jogue? Eu vou no curioso. Ouvindo os camaradas. Opa, aqui eu tenho que falar, não é camarada não, como é que é aqui mesmo? Isso daí, nobres deputados. O seu linguajar, nobre deputado. Nobre já deixa de partido. Isso é para as nossas assembleias. Isso é para as nossas assembleias. Deixar claro a sua influência na cultura nacional política. É isso aí. Isso é apenas para a nossa próxima internacional, esse tema. Cara, fodeu, mano. Aí, a manchete de amanhã. A Aftermath é a favor do desmatamento, porque a gente falou de tirar a árvore. Tudo junto, né? Aftermath é comunista, fodeu, mano. Vamos ver os nobres deputados, eu concordo, fiquei curioso. Pareceu um produto bem acabado. Beleza, vamos aqui de ver os resultados do Dune. O Dune ficou no curioso. Quem tem medo tem curioso. Beleza, então. Beleza, vamos para o próximo aqui. Esse aqui, eu já vou botar ele no hype real. Como presidente dessa sessão, eu já entro com ele no hype real. Tem um nobre deputado, ex-ministro do Aftermath, que vai me acompanhar na relatoria. Esse aí eu acho que tá. É um hype real. Acho difícil não ser um hype real. O próximo da lista é Voidfall da Mindclash. Voidfall. Primeiro que é Mindclash. É muito difícil. Não existe jogo ruim da Mindclash. Ponto. Pra quem não sabe, Mindclash é a editora do Tricarion, que tá vindo pro Brasil, do Anacrone, que tá vindo pro Brasil. É, do Cerebria, sacou? E acabou, né? Não, tem mais um. Tem o Perseverance, que isso. É bom também. Ainda não chegou, tá terminando o KS dele. Ele tá em financiamento coletivo e vem pra 2023. Sacou? Ele tá começando a ser entregue, acho que já, né? O Perseverance tá, beleza. Mas vamos lá. Voidfall, 1-4 jogadores. Ele tava só em demonstração lá em essa, ele não tava vendo. Isso. 90... Mas geralmente a Mindclash ela já entrega o jogo completo, visualmente falando. Ó, de 90 a 240 minutos, tá? E 4.28 de peso. Beleza? 4.28 de peso. Ele é claramente muito pesado, né? Ele segue uma linha ali, mais Twilight Imperiumzão. É. Né? Não, ele é considerado um Twilight Imperium Euro. Olha aí. Twilight Eupirium. Ele tá categorizado como mecanismo de 4X, né? Então ele é realmente um Twilight Imperium e com imagens sensacionais. Eu estou mostrando aqui na tela pra galera. Sensacional. Sacou? Uma arte bem irada. Pra mim é um hype real. Pra mim ele tá lá em cima. A Fiel votou um orçamento pra tentar ver se viabilizava. A gente não conseguiu viabilizar. A gente tá até um pouco meio bolado com isso, mas a gente nunca sabe, demora pra outra aí, pode rolar. Mas enfim, acaba hoje o financiamento coletivo? Acaba quando? Não, acabou já. Acabou já? Deixa eu verificar aqui, mas então, infelizmente, quase certeza que já fechou. Infelizmente a gente não vai poder participar. Mas pra mim é o hype real. O hype é real pra mim
pelo trabalho irado que a Mind Clash faz. Sim. É uma bonito. Confiança, é uma confiança no trabalho da Mind Clash. É óbvio que eu não joguei o Voidfall, eu não vi nada sobre ele, mas eu confio no trabalho da Mind Clash. E hype é sobre isso, né? É, o hype é sobre isso. Fechou hoje, dia 18. Isso aí, acabou hoje. Ontem à noite. Com 12 acabou. Mil backers. Então, 12 mil backers e 1 milhão e 400 euros. Isso aí. Pergunta. Fala. É, bom, ok. 4x, TI, TI euro, fora a mecânica, o que que ele traz de tão diferentão assim? Eu tô curioso, assim, nobre, entrei no hype. Nobre deputado, vamos lá, nobre deputado. Nobre deputado, eu entendo que o senhor tá meio privado de comunicações, Mas antes da nossa convocação extraordinária para essa CPI, nós passamos um material para ser estudado. Tá? Não vou chegar aqui e desmerecer o seu trabalho e a sua presença, que isso é muito importante para nós aqui. Mas eu estou indo receber, senador. É só ter que rever esses funcionários fantasmas que o senhor contrata, né? Essas rachadinhas aí. Tá? Então, nobre deputado. Vamos deixar aqui registrado, até na nossa ata aqui da nossa CPI, para que numa próxima oportunidade a gente valide a entrega do documento ao senhor, para que o senhor possa estar preparado e poder discutir. O que a gente levantou aqui, e o que o nobre deputado ministro, ex-ministro Henrique falou, é sobre uma erotização. Uma erotização de um grande clássico mundial que é o Twilight Imperium. Isso. Você tira completamente aquele visual. O maluco botou aqui, é claramente um se liga, deputado, é isso aí. Pela ordem, presidente. Entendeu? Então. E ó, o deputado Leandro Nunes acabou de chegar aqui pelo Partido Progressista Trabalhador de Niterói. Partido de Niterói. Mas o senhor não está inscrito na sessão, nobre deputado. Pela ordem, ficar... presidente, eu gostaria de pedir a palavra. Não. Porque o senhor está como ouvinte. Tem muito comunista nessa porra. Não. Quem interessa esta CPI? Quem interessa atrapalhar nossa CPI? O senhor não está inscrito na CPI. O senhor pode ficar como ouvinte se quiser, tá? Mas não pode interferir na nossa votação, deputado. Presidente, pela ordem, eu sou suplente do nosso senador Cacazito, então eu tenho direito de participar da oitiva também. Pô. Mas o senhor não se inscreveu. Mas eu sou suplente, meu amigo. O senhor, por favor, mantenha-se calado, que eu estou direcionando ao presidente. Atenha o seu regimento. Isso, atenha seu regimento da casa. O senhor pode participar do próximo. O senhor se inscreve, o senhor bota lá o seu nome, o senhor participa. Aqui é a casa dos representantes do povo. O senhor se inscreve, o senhor participa. Esse jogo é. O autor tem jogos conhecidos aí, né? Como Anacrone. Tem? Sim, é o cara da Mind Clash. É o cara da Mind Clash. Isso aí. É o que trabalha com. Eles costumam trabalhar com a Mind Clash. Então, nem de longe é meu tipo de jogo, mas eu compreendo completamente o hype. Eu acho isso aí. Que pra mim é hype real. Você viu os produtos de conteúdo, todo mundo falando desse. Isso aí, todo mundo falando dele. É um jogo que estava sendo comentado e a gente não pegou financiamento coletivo por causa desse problema aí de dinheiro. Né? O nobre deputado Eric, respondendo a ele, uma das principais diferenças desse jogo em relação aos outros é que ele não tem o fator sorte. Aí. E todo 4X normalmente tem um fator sorte muito forte envolvido. O Voidfall, a Mind Clash veio para implementar um 4X de exploração espacial sem sorte. Entendi. Não tem nenhum fator de sorte nesse jogo. Se você entrar numa batalha, você sabe se você vai ganhar ou não. Ponto. Legal. Bem, vamos para o próximo aqui, que a gente precisa andar com essa CPI aí, porque tá complicado. Bom. La Carga de los Tres Reyes. Esse aí, fiquei no curioso pelo visual dele aí, né, cara? Parece aquele wargame de hexágono, né?
Ah, pra mim tá de sacanagem. Pra mim tá de sacanagem. Olha só, eu acho o seguinte. Os Wargamers me perdoem, mas não. Eu penso o seguinte. Sou um Wargamer, né? Vamos lá. Eu não é um Eu vou abrir aqui pra mostrar pra comunidade. Cadê o Chamou? Pra comunidade civil. É, tem que chamar o Chamou. Chamou aqui. A bancada Wargamer tá sem representação nessa bancada. Não. Desculpa, nobre deputado, mas não conhecer a minha história, meu passado, me ofende, nobre deputado. Todo o meu passado... Todo o meu passado... Todo o meu... Se hoje eu sou relevante, nobre deputado, é porque a minha base eleitoral veio do Warhammer. Eu defendi as causas do Warhammer no Brasil. Mas não então, é o mesmo estilo. Nobre deputado. Eu sei de onde veio a sua base no Rio de Janeiro, nobre deputado. O senhor sabe de onde veio a minha base, o senhor sabe de onde veio a minha. Não vamos falar sobre isso, nobre deputado. Então, a minha base é o do Wargame. Eu acredito estar apto, não desmerecendo o nobre Chamu. Só que Nobre Chamu é de uma outra escola mais antiga. Acho complicado ele estar aqui. Nós não terminaríamos essa CPI hoje com o Nobre Chamu aqui, tá bom? Então, vamos lá. A questão é a seguinte. Ele entra como curioso. Curioso. Pela comunidade. Mas isso, o curioso, é a comunidade internacional, nobre deputado. Nós temos que ver o que, que é isso para a nossa sociedade. A sociedade brasileira. Não vai ser aceitada. Eu não acho que ele entra como um tá de sacanagem. Mas ele entraria logo acima disso, até porque a gente tem que ver também o lá fora, né? Lá fora pode ser que tenha, eu vou ser bem um apelo, né? Eu fico puto de hoje em dia o maluco ainda fazer isso. Porque olha só, há um outro jogo aqui que eu vou querer incluir aqui, que tá inclusive na pauta, que ele tem um apelo também de wargame, mas eu gostaria de vê-lo, a gente vai chegar lá. Ele é claramente um wargame retrô. Sim. Pra mim é tipo o meu pior pesadelo, mas beleza. A questão é qual é a necessidade... eu acredito que a nossa sociedade pode não estar preparada pra isso, porque nós não fomos criados lá, criança, a jogar jogos de hexágono, que são chamados no Brasil como jogos de tiozão. Sim. A bancada do jogo e nós aqui que fizemos nossa base eleitoral utilizando o Castelo das Peças, onde nós deliberávamos, encontrávamos a sociedade civil lá, tinha um grupo que só jogava isso. Sim, sim. Verdade. Eles iam toda uma vez por mês se encontrar para jogar. Que é uma base dos jogos aqui no Rio de Janeiro. Exatamente. Que devemos respeitar essa velha guarda. Eu, como presidente dessa mesa, não coloco no curioso porque eu não tenho curiosidade sobre isso, porque eu já tenho ciência de como é. Vai me dizer que estás na expectativa, então. Nobre deputado, me respeite, nobre deputado. Me respeite. Como é que eu, que venho dessa base do Wargame, vou estar na expectativa com isso, nobre deputado? Eu tenho que respeitar minha base, a base que me elegeu, deputado. A base que fez eu ser onde que eu sou, deputado. Nossa antiga capital. Eu, Fabrício, aqui eleito, usando uma base sólida do Warhammer no Brasil, eu posso botar no talvez eu jogue. Pode, coloque então, deputado. Coloque então, senador. Já está colocado lá. Coloque, engenheiro. Agora, eu gostaria de saber se vocês, nobres deputados, que estão aqui desperdiçando esse tempo comigo, seguiriam essa relatoria dito no talvez eu jogue, ou a gente abre para a sociedade civil decidir. Eu não jogaria. Era uma questão de ordem. Pra mim, ele não é talvez eu jogue, mas ele também não chega a um tá de sacanagem. Esse é o problema. Exatamente. O tema me agrada, né? Uhum. Mas só isso. O próprio estilo de jogo não é ruim, pelo meu ponto de vista. A questão só é que ele não tá no momento pra ser isso e nem pra tá esse hype todo. É um dos players, né? É um dos players. Eu acredito que ele não poderia ficar entre os 50 mais hypados de S. Já passou o tempo. Isso é estranho. Não é só que passou o tempo. A questão é que a própria tecnologia faz com que esse tipo de jogo, por mais que eu goste de jogo de tabuleiro,
não funcione mais. Uhum. Esse tipo de jogo é excelente para você jogar com a tecnologia atual. Vai e-mail, vai não sei o quê, vai qualquer outra forma. Uhum. Num ambiente virtual, entendeu? Uhum. Um papel hoje em dia para isso. Potencialmente, né? É, a questão do papel para isso não faz mais sentido. Você entendeu o que eu quero dizer? Sim, sim. E olha a duração desse jogo. A sociedade civil levantou. 4 horas de jogo. A sociedade civil levantou um ponto aí. 4 horas de jogo fica inviável para 2 pessoas. Para mim, ele não passa disso, talvez eu jogue. Mas a sociedade civil levantou aqui no chat que a arte é igual do Pax Pamir. Não, não é. Ele lembra pouco, mas é uma outra parada, mano. É outra parada, né? Talvez esteja colocando com o Pax Pamir pela questão de ser muçulmanos, né? A arte pode lembrar um pouquinho, diferente, mas não vai nesse sentido. Sim. Eu vou colocar um parênteses aqui. Eu acho que tá de sacanagem, sim, porque... Um momentinho, deputado, robotizou. Só espera um pouquinho, espera um pouquinho. O Henrique, robotizou quando você falou, repete aí. Ok, eu acho que, mudando meu voto, eu acho que tá de sacanagem. Porque esse jogo tá nessa altura de hype. Então vamos lá. Concordo. Compreendo. Não pelo jogo per se, mas por ele estar tão alto numa lista de hype atual. Quero agradecer a paciência dos nobres deputados, senadores e engenheiros que aqui comigo produzem esses consensos. Tá. Consenso é a base da democracia, senhores. Tá. Isso aqui é uma aula de democracia. Vamos abrir para a sociedade civil, então. Tá? Internautas. A sociedade civil vai escolher entre talvez eu jogue e tá de sacanagem, tá? Já tá. Vamos ver os senhores que nos acompanham nesse momento. Vocês podem ter vontade. Galera, vamos lá. Vamos agora. O próximo jogo é de interesse nacional. Sim. O próximo jogo é Brasil. Ele entra pela comunidade internacional como curioso. Bem, eu já joguei. Minha filha já jogou. Minhas 4 filhas já jogaram. Minha família. Pô, virou Silvio Santos. Minha filha mais velha já viu. Seu nome, deputado. O senhor está como ouvinte, nome, deputado. Se inscreva para a próxima para participar, nome, deputado. A mais velha já viu. É um filme muito bom. Eu tô na expectativa pela versão final dele. Então, porque eu joguei a versão de protótipo. Vai chegar na sua vez, deputado. Eu sei que o senhor tem interesse maior, deputado. Eu sei que o senhor tem ligação do seu partido, mas calme lá. Deixa eu só finalizar meu pensamento e abro para os deputados deliberarem. Eu estou na expectativa pela versão final, como ficou a arrumação final. No nosso país, esse jogo, muita gente, porque eu posso botar São Paulo aonde é Manaus. Esse jogo não é para retratar um momento histórico do Brasil. A gente usa vultos históricos nacionais em um jogo de civilização. Quando você joga um jogo de civilização, Roma não fica no mesmo lugar que tá Roma. Sacou? Você consegue ter Roma do lado de Nova York. É, exatamente. Porra, isso é jogo de civilização. A graça do jogo é botar Manaus do lado de São Paulo e ficar rindo disso. Isso aí. Você consegue ter Bill Gates, chefe de um... Isso é a graça da parada, tá? Então o Brasil, ele atende no que ele propõe. Eu, Fabrício, já subo ele para a expectativa e eu gostaria agora de ouvir os novos deputados. Eduardo? Então, eu sou um pouco suspeito aí para falar do jogo, já que eu tenho um certo... Pouco? Um envolvimento aí em algumas coisas do jogo, né? Tive uma participação aí em algum material do jogo. Seu imposto de renda, não há nenhum problema com isso, novo deputado. Não, sim. Mas eu vi alguns materiais aí da produção do jogo e eu também tinha isso, sabe? O protótipo tava uma coisa excelente, muito bem feito e tal. E a produção final, eu vi algumas coisas que gostei muito, tá? Uhum. Cara, agora falando sério, assim... É um jogo que eu tô bastante... Eu joguei a versão final dele, inclusive, do protótipo. E, cara, melhorou bastante coisa, Fabrício, da época que a gente jogou. Eu joguei ele no início de 2020. Fevereiro de 2020.
Mudou bastante coisa. O Zé tentou deixar o jogo mais light. Isso, mais redondo e mais light possível. Pra você palatável, não ter aquele... né? Não fala light. Palatável, daqui a pouco o vagabundo vai achar que. É. Palatável é isso, excelente. Isso pra você não ter aquela coisa, aquele 4X que você vai ficar queimando a mufa e tal. Ah, já não gostei. Mas que também não vai ser. Não, mas olha só, mas que também não vai ser aquela coisa molenga, lenga, lenga, entendeu? Uhum. Então, o jogo tem seu desafio, sabe? Mas eu curti, gostei bastante do jogo. Levando em consideração que essa é uma lista nossa, para nós e para o Brasil, eu acho hype. Sim. Ainda mais para ele estar aonde ele está, indo para onde ele está. Sim, não poderia concordar mais com o observador. Inclusive, ele tem cenários diferentes, você pode jogar com o tabuleiro sendo modular, você tem possibilidades de cenários diferentes e tá rolando uma possibilidade aí de lançamento na internet de cenários para os jogadores jogarem. Entendeu? Isso sempre é algo interessante para qualquer jogo modular. Eu vou dar um exemplo aqui, você tem o mapa full, que ele inclusive o formato fica um pouco parecido com do mapa do Brasil, você tem um formatinho ali da Guerra Cisplatina, sabe? Que é para menos jogadores. Então você tem cenários do jogo. E conversando uma vez com o Zé, ele me disse assim, cara, é completamente possível a criação de novos cenários usando os componentes do jogo. E estamos vendo aí também de disponibilizar. Tá, mudou, mas eu entendo que a finalização do deputado é sobre disponibilizar novos cenários, ok? Isso é muito interessante. Bem, então tá. Eu gostaria de acrescentar somente... O meu agradecimento pela visão tão poderosa dos amigos senadores e, como sempre sou o portador de ideias radicais nesse grupo, eu só gostaria de dizer que tem um Boom Lake do Pfizer dando molinho ali em cima, prontinho para sair. Doidinho para sair, mais um Pfizer para poder... E eu, ou sabe, o Bitoku também, né, que também é um puta hype que foi mais votado aí, mas enfim... Antes da gente decidir o que sobe, La Carga de los Tres Reyes caiu pra tá de sacanagem. 100%. Definitivamente. 100%. O Dancinho venceu novamente nessa CPI. 100% da sociedade civil botou no tá de sacanagem. Beleza. Tá, então, junto com a sociedade civil que já se manifestou no chat, a gente pode subir o Brasil pro hype real. Isso é consenso. Beleza. Agora a gente precisa saber quem desce. Quem desce? Pra mim, Boom Lake. Não, o Boom Lake, pra mim. É o menos hype, ele é expectativa, ele não pode estar no hype de verdade. Boom Lake. Aqui nós. Perdão, a sociedade civil vai no Boom Lake? Sim, o Bitoku ainda continua sendo mais interessante que o Boom Lake. Com certeza. É mais florido. O Bitoku parece bem mais legal. O Golem parece um negócio muito louco e eu tô muito pilhado. O Messina. Sociedade não Civil. Chamou atenção, mas a galera curtiu bastante. Sociedade Civil se viu aqui fortemente pelo Boom Lake. Então nós temos um demote do Boom Lake aqui que vem pra expectativa. E lembrando, se subir alguma coisa pra expectativa, estourar lá em cima, vai caindo aí, man. Vamos caindo aí. Nada garante que Boom Lake não possa despencar pra um curioso ou talvez eu jogue. Nada. Só não acho que ele deveria cair já de imediato por causa da votação primária. Entendi. Então ele tem que cair aos poucos enquanto tiver espaço pra ele. Exatamente. Temos que respeitar o regimento. Conforme o regimento, temos que respeitar. Tá rindo de quê, deputado? A gente tá trabalhando até essa hora, 10 e 11 da noite, deputado. Doido pra ir no Outback aqui. Deixa eu te falar aqui. Nós temos que seguir o regimento que usou como base a comunidade internacional. Os cientistas da comunidade internacional. Tá bom? Então, beleza. Chama. O próximo da lista é Azul Queen's Garden. Ele entra no curioso. Eu, como vocês sabem, por formação acadêmica na arquitetura, não tem como não ser apaixonado pela série Azul. Belíssima série. Tá. Então, eu... Muito obrigado, Nobre.
Por isso que mesmo com ideologias diferentes, a gente se entende. Tem sempre um boteco ali para poder acertar nossas diferenças. Eu não boto ele na expectativa porque eu não tenho mais expectativa com a série azul. Já é tanto azul que eu não tenho mais expectativa. Mas eu... Obrigado, Dino. Dino mandou aqui, ó. Hype esse conteúdo aí. Parabéns. Tamo junto, meu compadre. Esse é só o primeiro. A gente vai... Meu irmão... Eu tô vendo que a gente vai ter que fazer com menos jogos, mas vai ser maneiro, se prepara aí. O azul, eu tô curioso. Por que que eu tô curioso? Já declarei por mais de mil vezes que eu sou muito fã do Kisling. O meu designer favorito é o Vlada. Meu segundo designer favorito é o Romário Bebeto do Board Game Mundial, que é Mikael Kisling e Wolfgang Kramer. Eles dois juntos não tem pra ninguém. Sacou? Sim. Então ele entra no curioso porque eu realmente quero saber como está sendo feito, o que será esse novo azul. Como é que eles fazem mais um novo azul? Essa é a minha curiosidade. Depois, ele pode até tipo assim, porra, talvez eu jogue aí se aparecer com alguém, mas eu estou na curiosidade, tá? Vocês, por favor, vai deliberando aí, eu vou buscar mais água e, por favor, deliberem. Eu gosto muito do azul, para mim, em particular, na expectativa, eu sim, adoro a série de jogos. O designer também, eu sou putinha dele, putinha do... Olha a linguagem, ah, do cara. Olha a linguagem, deputado. O Randolfo Rodrigues. Por favor, deputado, por favor. Por favor, deputado. Vamos manter o decoro. Adulta a defesa, por senador, favor. Senador, conheço sua família, senador. Mas eu respeito muito sua família. Não vou mandar ele fazer uma reprimenda agora, mas ok, vamos lá. Então, para mim, ele entra no expectativa. Expectativa? Mas para mim, mas realmente, para colocar na lista aqui, eu colocaria no curioso. Então, eu seria o advogado. Ele acrescentou um monte de coisa interessante. É um jogo rápido, divertido, para se jogar com a família, para introduzir para novos jogadores. É excelente. E deu. Para mim, o pavilhão é só uma gimmick a mais. O outro vai funcionando mais uma coisinha ou outra, mas não acrescenta nada de novo, de verdade, na série. Para mim, virou uma franquia onde a pessoa está cada vez mais ordenhando essa vaca até ela secar. Exatamente. É uma obra-prima. É uma obra-prima que vai ser, o cara vai milcar isso aí até não poder mais. Exatamente. Sim. A tendência disso é criar um grande degradê até chegar a ver. Tá robotizando, mas estou de volta. Muito obrigado, muito obrigado. Eduardo Rodrigues. Muito bom. Cara, estamos aqui. É que assim, ele por alguma razão tá com uma nota maior do que os outros três. Do que os outros azuis? Cara, que tá robotizando pra caralho, o Discord tá muito escroto. O peso dele também tá maior do que os outros, ele tá com peso 3 aqui. Ele parece ser um pouco mais complexo que os outros, porque ele tem uma colocação de tile. Só que, tipo assim, eu preferiria que ele colocasse um outro tema do que continuasse gordeando a vaca do azul, entendeu? Entendi. Talvez se ele viesse com uma outra situação, um outro nome, ele teria um hype maior. Chamaria mais a sua atenção, né? Chamaria mais a minha atenção. Porque o fato... Todo do Kisler, né? Porque vira uma franquia genérica. Entendi. Porque já saiu completamente dos azulejos azuis lá de Portugal, que é o primeiro, sim, né, cara? Isso. Tá, então a gente chega num consenso aqui. Aliás, a gente não chega num consenso, né? Nem todo mundo vai no curioso. Curioso. Pra mim vai. Talvez eu jogue. Ah, tá. É. Sim. Então, ó. E acho que comigo acompanham vários deputados. Não, então vamos lá. Eu acompanho. Embora realmente me pareça ser um azul mais diferente do que os outros tentaram ser diferente, eu concordo muito com o nobre deputado sobre, cara, se tivesse um outro tema nesse negócio aí, eu acho que de repente já tá todo mundo mais. Abri aí, ó. Abri votação então. Pra sociedade civil votar entre curioso e talvez eu jogue. Cara, aquele do.
É, o Burgundi novo, que não é o Burgundi novo lá, o bonitão, como é que é o nome? Burgundi novo? O Castles of Burgundi. Robotizou. É, porque... Vamos lá, Eric. Sabe, dá uma impressão, assim, dá uma sensação de ser um pouco parecido e, de repente, isso deu uma... Uma sugada no interesse da galera por ele. Sim, sim. Acho que é isso mesmo. Sim, isso acontece. Então foi assim, azar do Kidlin que lançou, teve a ideia, aí veio o Tosh e ele ficou meio, porra, fudeu, e agora? Bem, sim. Agora vamos aqui, ó. Enquanto tá rolando a votação lá do último, do azul, nós vamos de Journey to the Center of the Earth, que é a jornada ao centro da Terra. Ele... Tem a ver com o filme antigo? Hã? Tem a ver com o antigo? Cara, ele é um role in paper, é um paper in pencil, né? Jogo novo, autor novo também, esse é Alberto Milan. Leve. Tá, ele vai entrar no curioso, tá? Ele é um jogo de 1 a 50 jogadores, 20 minutos, peso de 1,71. Eu não sei se eu fico assustado com 1 ou com 50. Gente, é igual cartógrafos. Não, cartógrafo cabe 100. Na verdade, esse 50 e esse 99 significam a mesma coisa, né? No máximo. Acho que é o tamanho do bloco de papel. Só é, não, mas deve ter, pois é, mas deve ter vindo mais do que 50 folhas impressas no viagem. É, ele é ruim paper, pra quem curte ruim paper, mais uma opção, né? É, pra mim, o que eu analisei, que eu dei uma lida aqui sobre ele tem uma mecânica de bingo também no meio dele. É, que é essa mecânica de ficar puxando as coisas até encontrar. Ele parece uma mistura do Cartógrafos com algumas coisas do Paper Dungeon. E com o bingo do Cariba. É. Ele parece alguma coisa que navega. O Cariba não, Caruba. É, ele parece ser alguma coisa que navega aí no meio. E ele pode, esse hype todo dele pode ter tirado um pouco a atenção que eu acho que as pessoas deveriam ter mais no Paper Dungeon. Entendi. Acho que ele roubou ali um pouco da atenção de ser o Rowing Paper aí, o joguinho de desenhar de Essen e. Cara, eu de repente vou... sem ter tanto charme quanto, por exemplo, o Paper Dungeon tem. Eu como presidente da mesa. O meu voto nele é no Talvez Eu Jogue. Eu não sei se já esgotou a minha vontade. E com certeza o trem do Ruin Paper já passou. Fato isso. Mas eu não sei se eu teria curiosidade de jogar. Se eu chego numa loja ou na casa de um amigo e tem, eu jogo. Mas eu não vou, tipo assim, tô curioso pra conhecer, não tô. Então o meu voto é no Talvez Eu Jogue e eu quero saber aí onde vão os novos deputados. Eu voto com o relator. Sim, Talvez Eu Jogue. Eu fiquei curioso. Eu entraria no Talvez Eu Jogue, sim, mas tem uma ponta de curiosidade, porque eu tenho uma ponta de curiosidade pra todo e qualquer role paper. Então... Eu não posso colocar essa curiosidade de todo o role paper, eu não posso botar em todos os jogos. Então é uma curiosidade. Se tiver disponível, eu vou jogar, mas eu não vou caçar ele pra jogar. Então é um Talvez Eu Jogue. Exatamente. Se curioso, você correria atrás. Tá. Exatamente. Tá. Seguindo essa lógica do Henrique, eu vou no Talvez Eu Jogue também. Ok, então a gente não precisa abrir voto pra sociedade civil. Vamos de Talvez Eu Jogue. E o azul ganhou curioso, com 64% da nossa comunidade civil aí que acompanha. Beleza? Próximo não jogo. Não dá pra confiar na sociedade, né? Sempre. Coffee.